Liberte-se dos seus medos a chave para uma vida de sucesso, escrito por Napoleon Hill. Se já houve um momento nesse país no qual homens e mulheres precisam reconhecer o poder de suas mentes, em que necessitam superar frustrações e medos, esse momento é agora. Existe muito medo disseminado, muitas pessoas falando sobre depressão. Vamos colocar nossas mentes, cada um e todos nós como indivíduos, fixadas numa meta definida, tão grande e extraordinária. Que não teremos tempo de pensar sobre essas coisas que não queremos. Napoleon Hill. Capítulo 1 O medo é uma atitude mental. Antes de controlar as condições, você precisa controlar a si mesmo. Não existe emoção mais persistente que o medo. Pode nos fazer sentir como se o chão tivesse sido tirado debaixo de nós e que estamos girando sem controle. Pode nos fazer questionar o nosso entendimento sobre nós mesmos e sobre o mundo. Ele se enraiza profundamente no subconsciente e escurece nossos pensamentos dominantes, confundindo nossas percepções e, por sua vez, nossas ações. Entretanto, o medo é simplesmente um sentimento um sentimento que pode ser dominado e canalizado para trabalhar por nós, ao invés de contra nós. Repleto de conselhos de Napoleon Hill, cujo livro Divisor de Águas, Quem Pensa Enriquece, ajudou a erguer uma geração do desânimo e da paralisia, causados pela depressão e pela guerra mundial, e desde então fez mais milionários e influenciadores do que qualquer outro. Este livro ajudará a ampliar a sua perspectiva de modo que você possa retomar o controle da sua vida. A perspectiva significa a diferença entre a sua derrota ser definitiva ou eventual. Entre você permitir que o medo o afaste dos seus sonhos e usá-lo como combustível para segui-los obstinadamente. Perspectiva significa a diferença entre a derrota ser definitiva ou eventual. A atitude mental importa. Quando experimentamos dificuldades, é fácil olhar à volta para aqueles que chegaram lá e assumir que a estrada deles para o sucesso não foi pavimentada com obstáculos parecidos ou piores do que os nossos somente com o resultado final de sucesso visível para nós, não se sentimos da boa sorte dos outros e lamentamos nosso próprio infortúnio. Justificamos nossa indecisão e aceitação da derrota como resultado do destino ou de circunstâncias fora do nosso controle, quando na realidade esses são álibis que escondem medos bem enraizados, desafiando nossa perspectiva estreita. Napoleon Hill escreveu em A Chave Mestra das Riquezas Aqueles que têm sucesso normalmente são chamados de sortudos. Para deixar claro, eles são sortudos. Porém, aprenda os fatos e verá que a sorte consiste naquele poder secreto que vem de dentro, que eles aplicaram por meio de uma atitude mental positiva a determinação de seguir a estrada da fé, em vez da estrada do medo e da autolimitação. O poder que vem de dentro não reconhece tal realidade como barreiras permanentes. Ele converte a derrota num desafio de grande esforço. Ele remove as limitações que nos impomos, como o medo e a dúvida. E, acima de tudo, lembremos-nos de que ele não deixa no histórico de um homem qualquer marca negativa que não possa ser apagada. Se encarado com o poder que vem de dentro, todo dia traz uma oportunidade recém-nascida para a conquista individual, que não precisa ser, de forma alguma, limitada pelo fracasso de ontem. Ele não favorece nenhuma raça ou credo e não está limitado por qualquer tipo de consistência arbitrária, compelindo o homem a permanecer na pobreza porque nasceu na pobreza. Conforme Hill descobriu após 25 anos entrevistando e estudando a vida de mais de 500 empresários americanos de maior sucesso e líderes, pensadores, quase todas as pessoas de grandes conquistas, de fato, passaram por significativos contratempos em seus caminhos para o sucesso. Aquilo que separa aqueles que chegaram lá daqueles que sucumbiram pela derrota ou mediocridade não são as vantagens pessoais, como educação, conexão e dinheiro, mas isto sim, a habilidade de perseverar através dos desafios e de se manter firme na busca de seus objetivos principais definidos. Isso se resume a um elemento-chave, a atitude mental. Assim nasceu uma ciência de filosofia de sucesso baseada num ponto central. Seus pensamentos determinam seus resultados. James Hill, o executivo ferroviário responsável pelo sistema ferroviário transcontinental, Andrew Carnegie, o grande magnata do aço, Henry Ford, o pioneiro do automóvel, Lee de Forest, o pai do rádio, e o renomado inventor Thomas Edison. Reverenciamos esses gigantes da indústria, admirando-os por sua genialidade e aparente boa sorte. Mas como Hill explica, a genialidade não é uma qualidade com a qual algumas pessoas nascem e que outros devem fazer sem tê-la. De acordo com Hill, não é nada mais do que a aplicação do poder secreto que vem de dentro, que está disponível a todos que o abraçarem e o utilizarem. Ele continua. Nós todos conhecemos as conquistas desses grandes líderes, mas infelizmente nem todos nós reconhecemos as desvantagens sob as quais cada um deles trabalhou os obstáculos que tiveram de superar e o espírito de fé ativa com o qual eles conduziram seus trabalhos. Contudo, disto podemos ter certeza, suas conquistas foram nas proporções exatas das emergências que eles tiveram de superar. Fé, autoconfiança, criatividade. Esses três atributos, todos interligados, derivam de uma fonte, uma atitude mental positiva. Uma característica crucial que assegura o sucesso dos maiores realizadores do mundo. Capítulo 2: Descobrindo Oportunidade na Derrota Temporária. Cada fracasso traz com ele a semente de uma vantagem equivalente. O capítulo anterior enfatizou a importância do seu estado mental para determinar se o medo alimentará ou descarrilhará sua jornada para o sucesso. Este capítulo irá mais fundo na psicologia do sucesso, de modo que você possa construir sua fé e a autoconfiança de que precisa para superar os fantasmas do medo que o impedem de seguir abertamente os seus sonhos. Mesmo que eles envolvam riquezas materiais, realização profissional, desenvolvimento intelectual ou felicidade em relacionamentos. Quando você é capaz de reconhecer que todo o obstáculo apresenta uma oportunidade para crescimento pessoal e profissional. Então toda a diversidade se torna vantajosa. Essa mudança mental é um passo em direção à consciência do sucesso e à perspectiva de que você precisa para reconhecer as oportunidades que o universo manda na sua direção, principalmente durante momentos difíceis. A semente na tempestade. Em Quem Pensa Enriquece, Hill descreve a filosofia de sucesso como a arte de transformar a derrota em degraus de oportunidade. Ele explica que a oportunidade tem o um enganoso hábito de infiltrar-se pela porta dos fundos e normalmente vem disfarçada na forma de infortúnio ou de derrota temporária. Talvez ele destaca seja por isso que tantos falham em reconhecer uma oportunidade. A maioria das pessoas, quando experimenta a adversidade, permite que seus pensamentos dominantes sejam marcados por medo, fatalismo e autopiedade. Elas focam no negativo, o que, por sua vez, eleva ao extremo os elementos negativos de suas vidas, traz mais problemas, inibe o progresso em direção ao seu objetivo principal definido. Essa é uma atitude mental conhecida como consciência do fracasso, e é a rota mais segura para a derrota duradoura. Ao focar na percepção de nossas limitações e obstáculos, nosso subconsciente trabalha silenciosa e constantemente para assegurar que essas restrições se materializem nas nossas vidas. Hill oferece o seguinte conselho crucial para mudar a nossa perspectiva. Não há dúvidas de que cada um experimentará decepções e contratempos passageiros. E também não há dúvidas de que tragédias coletivas, possivelmente na forma de guerra ou depressão, afligirão sua geração, como fizeram com aqueles que vieram antes de você. Mas aqui posso oferecer a você uma outra verdade da ciência do sucesso pessoal que tive o prazer de formular durante os últimos 50 anos. Qual seja que toda a diversidade traz com ela uma semente de benefício equivalente. Deixe-me repetir isso. Toda a diversidade traz com ela uma semente de benefício equivalente. Todos os indivíduos que chegaram ao ápice do sucesso se depararam com alguma forma de derrota temporária, mas permaneceram no jogo por tempo suficiente para encontrar o lado positivo da adversidade. Eles reconheceram que o medo e a frustração. Não tem de ser destrutivos se canalizados apropriadamente. Podem alimentar a jornada de uma pessoa para o sucesso. Como um artigo da Harvard Business Review afirma, para empreendedores, e eu adicionaria para todos os sonhadores práticos, coragem não é a falta de medo, mas a habilidade de persistir a despeito dele. Um desses indivíduos é Alexander Graham Bell, inventor do telefone. Em 1857, Bell estava experimentando reaproveitar uma máquina chamada fonautógrafo para revolucionar o aprendizado em inglês padrão para pessoas surdas. Apesar de seu ouvido fonautógrafo não ter alcançado o objetivo desejado como um recurso educacional, isso pavimentou o caminho para a criação do telefone, uma vez que permitiu que ele compreendesse o mecanismo do tímpano e construísse uma tecnologia de som que o copiava. Um pequeno contratempo levou a uma das mais significantes invenções do mundo moderno. Imagine se Bell tivesse descontinuado seu experimento sonoro, porque o seu mecanismo de escrever ditados não alcançara o objetivo. Michael Jordan ilustra de forma similar que a derrota pode ser uma fonte de grande sucesso uma oportunidade de distinguir você por meio de determinação e originalidade. O excepcional jogador de basquete não passou na seleção do time da universidade quando era estudante do segundo ano do ensino médio. Mais do que ver a derrota como decisiva, ele trabalhou incansavelmente para desenvolver suas habilidades enquanto estava no time júnior. Jordan não só conseguiu entrar no time da universidade no ano seguinte, como também prosseguiu até se tornar um dos maiores jogadores de basquete de todos os tempos. Além disso, por periodicamente fechar os olhos para imaginar a lista do time da universidade sem seu nome nela, usou o medo para impulsionar sua motivação, a fim de superar os outros jogadores nos treinos e na performance. Mais uma vez, é possível ver que o sucesso costuma estar do outro lado do medo e do fracasso, porque cada fracasso traz uma semente de sucesso equivalente. Mesmo a Grande Depressão, na mente de Hill, foi uma situação ideal para aqueles com espírito empreendedor e uma atitude mental positiva. De várias formas, a depressão aplanou o campo de jogo, redefinindo as chances para que qualquer pessoa alcançasse o sucesso. Como Hill escreve, a depressão foi uma benção disfarçada. Ela levou o mundo todo a um novo ponto de início, que deu a cada indivíduo uma nova oportunidade. O uso que Hill faz das aspas na palavra depressão. Demonstra que mesmo uma adversidade profunda pode ser reinterpretada como uma oportunidade para o progresso. No meio de desafios, podemos escolher desistir ou superar. Mas para sairmos da posição de medo e fracasso para uma de boa sorte, um ingrediente crucial é necessário: fé. No meio de desafios, podemos escolher desistir ou superar. A fé protege a mente dos efeitos destrutivos do medo. Como Ellen Keller disse, a fé ativa não conhece medo. Ela rejeita o desespero. Quando você encontra uma derrota temporária, e não se iluda, se estiver fazendo qualquer coisa que vale a pena, você passará por isso. Deve escolher entre fé e medo, pois eles não podem habitar na mente ao mesmo tempo. Como Hill explica, as emergências da vida. Costumam levar o homem para encruzilhadas onde eles são forçados a escolher uma direção, uma estrada sinalizada como fé e outra como medo. O que faz com que a grande maioria escolha a estrada do medo? A escolha se prende à atitude mental de cada um. O homem que segue a estrada da fé é o que condicionou a mente a acreditar, condicionou-a pouco a pouco, ao tomar decisões imediatas e corajosas nos detalhes das suas experiências diárias. O homem que escolhe a estrada do medo faz isso porque negligenciou o condicionamento de sua mente para ser positiva. Você tem uma escolha entre permitir que o medo escreva a sua história e começar a trabalhar para ativamente construir a fé. Enquanto algumas pessoas podem estar mais predispostas na direção de um pensamento positivo e de autoconfiança, não existe um ser humano nessa terra. Que não tenha de reforçar suas crenças positivas por meio de diálogos internos afirmativos. Existe muito ruído, tanto interno quanto externo, para deixarmos de filtrar os estímulos sensoriais que entram em nossa consciência antes que cheguem ao subconsciente, onde esses pensamentos se transformam em planos para nossas ações. Quando cultivamos uma consciência dos pensamentos negativos que entram no consciente e das emoções negativas que experimentamos como resultado disso, então podemos dar-lhes o um novo propósito de alimentar nosso sucesso. Infelizmente, como o Rio destaca, a maioria das pessoas nunca aprende a arte de transmutar as emoções mais fortes em sonhos de uma natureza construtiva. Aqueles que se diferenciam em riqueza, Influência ou habilidade reconhecem emoções negativas como medo antes que sejam processadas pelo subconsciente como um plano para ação ou inação, como pode ser no caso de medo. Devemos condicionar nossas mentes para acreditar não só que vamos receber o que mais desejamos, mas também que isso já está destinado para nós. Tudo o que temos de fazer é identificar e implementar os planos práticos necessários para reivindicar isso. Se as pessoas confrontarem os seus obstáculos com fé, ao invés de medo, caso consigam usar os desafios como instrumentos para gerar novas ideias, poderão alcançar mais sucesso do que normalmente conseguiriam em circunstâncias normais. Como Rio afirma, a essa altura, o mundo inteiro deve ser capaz de saber que a fé é o ponto inicial de todo o esforço construtivo da humanidade e que o medo é o começo da maioria dos esforços destrutivos do homem. A fé alcança aquilo que as vantagens materiais, conexões e educação não podem alcançar. Hill aprendeu, com sua experiência pessoal, os limites de recursos tangíveis como dinheiro. Quando seu banco fechou as portas durante a depressão, ele descobriu que a fé pode alcançar o que nem todo o dinheiro do mundo pode abarcar. Quando possuía todo o dinheiro de que precisava, cometiu o grave erro de acreditar que dinheiro era poder. Agora veio a surpreendente revelação de que dinheiro sem fé não é nada além de metal inerte, que por ele mesmo não tem qualquer poder que seja. Ele acrescenta mais adiante: Minha conta bancária colapsou, mas continuo mais rico que a maioria dos milionários porque tenho fé. E com isso posso acumular outras contas bancárias e adquirir qualquer coisa de que venha a precisar para me sustentar nesse redemoinho de atividade conhecido como civilização. Não sou mais rico do que a maioria dos milionários, porque dependo de uma fonte de poder que se revela de dentro de mim, enquanto eles buscam por poder e estímulo na cotação da bolsa. Agora que você sabe que a verdadeira fonte de poder não é algo que está fora do seu alcance, não deixe que as circunstâncias sirvam como uma desculpa para que o seu medo mantenha para baixo na vida construa sua crença na sua habilidade de alcançar os seus sonhos usando a fórmula da fé que Napoleon Hill estabeleceu inicialmente em Quem Pensa e Enriquece. Como ele exclama: "Fé é a única cura para o fracasso." Fórmula para a fé. "Não só consigo alcançar meu objetivo principal definido, como vou alcançá-lo." Então prometo que tomarei medidas consistentes para atingi-lo. Reconhecendo que meu pensamento dominante se tornará realidade, me comprometo a focar 30 minutos de cada dia numa clara figura mental de quem mais quero me tornar e de como minha vida será quando eu alcançar esse desejo. Reconhecendo que qualquer desejo em que eu focar procurará expressão em forma física, usarei 10 minutos de cada dia insistindo para meu subconsciente que sou autoconfiante. Tendo anotado o objetivo principal definido da minha vida, prometo a mim mesmo que nunca desistirei de alcançá-lo. Comprometo-me a basear todos os meus esforços no amor à humanidade e na intolerância com as emoções inferiores, como ódio, inveja, ciúme, egoísmo e cinismo. Recusarei qualquer oportunidade que não beneficie todas as partes envolvidas, percebendo que servir aos demais. É a forma mais segura de construir alianças e obter sucesso. Quando repetido em voz alta uma vez por dia, essa fórmula pode lhe trazer grande prosperidade, paz mental e outras incomensuráveis riquezas, mas também traz algo muito maior: o conhecimento inequívoco de que a adversidade é vantajosa quando encarada corretamente. A adversidade é vantajosa quando encarada corretamente. Reivindique sua coragem. Desenhe uma tabela com duas colunas. Na coluna da esquerda, escreva a lista de todos os desafios que você está enfrentando atualmente, incluindo os medos que o estão impedindo de agir em prol dos seus sonhos. Na coluna da direita, escreva as oportunidades que você poderá encontrar em cada um desses obstáculos. Capítulo 3 Medoenza e Preocupatite sem dúvida, a fraqueza mais comum dos seres humanos é o hábito de deixar a mente aberta para a influência negativa de outras pessoas. O medo derrota mais pessoas do que qualquer outra coisa no mundo. A habilidade de esvaziar essa força pode significar e comumente significa a diferença entre o sucesso e fracasso, felicidade e miséria. Medoenza, assim chamada por Rio em quem pensa e enriquece, é um vírus fatal para o sucesso. Ele se multiplica dentro de um indivíduo e destrói seus órgãos da criatividade e do trabalho. Seu efeito tóxico não está preso dentro do hospedeiro. É extremamente contagioso, espalhando-se o veneno de pessoa em pessoa. Uma vez nas garras do medo, pode ser extremamente difícil de se libertar, porque requer identificar e desenraizar os equívocos que se entranharam no subconsciente do indivíduo e, no processo, o cobriram numa neva geral de preocupação. Quando aqueles que se depararam com uma derrota temporária respondem com medo, os resultados podem ser bem desastrosos, especialmente quando a resposta é difundida. Para Hill, foi isso que exacerbou as consequências negativas da Grande Depressão. Como ele escreve em Quem Pensa Enriquece, o mundo todo teve ampla oportunidade durante a recente depressão econômica de testemunhar o que a falta de fé fará com os negócios. Ele continua, Há evidência em abundância de que espalhar o medo paralisará as rodas da indústria e das transações. O medo pode triturar uma economia inteira até pará-la, destruindo a subsistência de milhões de pessoas e sua crença em si mesmas. Reconhecendo que essa emoção negativa foi responsável por insuflar as chamas da histeria financeira durante a depressão, a Franklin Roosevelt, a ideia para a famosa frase no seu discurso de posse: A única coisa que devemos temer é o próprio medo. De fato, isso é tão pernicioso que Rio lista Freedom from Fear, liberte-se do medo, como a quarta das doze riquezas da vida. Nenhum homem que teme a tudo, ele justifica, é um homem livre. O medo é o prenúncio do mal, e onde quer que apareça, Alguém deve achar a causa que precisa ser eliminada antes que ele se torne rico no sentido mais amplo. Mas não se desespere. Existe uma cura para essa doença, uma que será explorada no próximo capítulo. Primeiro devemos desmistificar os sete medos primários e o oitavo sabotador, tão prejudicial a que Hill se refere como um mal. Quando a vulnerabilidade é perigosa, Escrevendo A Chave Mestra das Riquezas, Hill questiona: Que medo estranho é esse que entra nas mentes do homem e toma um atalho para sua aproximação com esse poder secreto de dentro? E quando é reconhecido e usado, eleva os homens às grandes alturas da realização? Como e por que a vasta maioria das pessoas do mundo se torna vítima de um ritmo hipnotizante que destrói sua capacidade de usar o poder secreto de suas próprias mentes? Como esse ritmo pode ser quebrado? Hill está se referindo aqui ao que ele chama de força cósmica do hábito, a força que trabalha tanto para o seu bem quanto para o seu mal, dependendo de como os pensamentos por ela replicados são construtivos ou destrutivos, por causa do incrível poder do subconsciente para trabalhar a favor ou contra nós, materializando nossos pensamentos dominantes, quer seja voluntária ou involuntariamente. O grande mal que enfrentamos como humanos, algo mais perigoso que qualquer um dos sete medos básicos, é nossa suscetibilidade para influências negativas. Para enfatizar a epígrafe que abre este capítulo, sem dúvida, a fraqueza mais comum dos seres humanos é o hábito de deixar a mente aberta para influências negativas das outras pessoas. Nossa vulnerabilidade para a negatividade e as ideias mal orientadas dos outros têm os mesmos resultados que a hipnose. Somos embalados em um estado de desamparo e comportamento autodestrutivo, quer seja em forma de inação ou de frenesi. Isso permite que pensamentos destrutivos se enraizem no subconsciente e trabalhem em conjunto com ele para que se tornem realidade. Para combater essa tendência prejudicial, você deve desenvolver sua reserva de força de vontade. Deve construir uma fortaleza em volta do seu subconsciente e filtrar quaisquer mensagens destrutivas antes que elas criem raízes. Esse atalho é tremendamente difícil de perceber. Hill destaca porque a maioria das pessoas não está ciente de estar sob influência de outros, e quando elas se reconhecem isso, costumam recusar-se a atacar o problema. Reconheça que você é mais suscetível a influências negativas que harmonizam com suas fraquezas. Por exemplo, se você já teme correr riscos, então será mais facilmente afetado por mensagens que mexem com esse medo. Saber disso sobre você mesmo pode ajudá-lo a lidar mais criticamente com mensagens que reforçam seu medo de correr riscos, testando sua veracidade antes de aceitá-las sem hesitação. Em segundo lugar, você deve evitar pessoas negativas e manter somente a companhia de indivíduos que o encorajem a pensar e agir por você mesmo. Como é sempre dito, há uma média de cinco pessoas com as quais você passa mais tempo. Por extensão, se passar a maior parte dos seus dias com pessoas que adotam a negatividade, são negativas e induzidas pela mídia a serem frenéticas. Então você mesmo provavelmente se tornará um agente desse pânico. Por isso é crucial escolher cuidadosamente o seu cônjuge. A suscetibilidade às influências negativas transfere o controle sobre nossas vidas para as forças externas, reduzindo-nos a meros meios de propaganda. Quando ignorada, essa tendência nos amarra, obrigando-nos a ser prisioneiros do medo. Quando exposto, isso pode ser contido por um muro de imunidade na mente. Faça a avaliação do apêndice para determinar o quanto você é realmente suscetível à influência negativa dos outros. E utilize o resultado para ajudá-lo a estabelecer limites para proteger a sua atitude mental e a trajetória que sua vida tomará. Os Sete Fantasmas do Medo Cada ser humano tem a habilidade de controlar completamente a própria mente. Que o escreve em Quem Pensa Enriquece: que para se tornar o mestre do seu destino e aproveitar o imenso poder da sua mente para criar a vida dos seus sonhos, você deve, primeiramente, entender a si mesmo reconhecendo a quais dos sete medos básicos é mais suscetível. Se alguma dessas influências negativas está funcionando no seu subconsciente, então o que Hill chama de seu sexto sentido, sua imaginação criativa que gera planos concretos para alcançar os seus desejos, não consegue funcionar adequadamente. Em outras palavras, o medo é um estado mental que inibe a parte do cérebro responsável pela inspiração. Quando somos controlados pelo medo, nossa perspectiva está muito limitada para ver as oportunidades que estão à volta. Devemos tirar o poder dos fantasmas do medo ao nomear e reconhecer que eles são emoções não confiáveis, não fatos nos quais podemos apoiar nosso futuro. Os sete medos mais comuns nos quais todos os medos podem ser agrupados são os seguintes: medo da pobreza, medo das críticas, medo da saúde fraca medo de perder o amor medo da liberdade perdida medo da velhice e medo da morte medo da pobreza o medo da pobreza é o mais destrutivo de todos os sete medos básicos porque é o mais difícil de dominar está enraizado na natureza humana devido à nossa tendência de tirar vantagem dos outros para o nosso próprio benefício econômico assim como o nosso conhecimento acerca do sofrimento que a pobreza causa Incluindo dano ao ego. Sobre esse medo, Rio escreve: esse medo paralisa a faculdade da razão, destrói a faculdade da imaginação, mata a autossuficiência, prejudica o entusiasmo, desencoraja a iniciativa, leva a incerteza de propósitos, encoraja a procrastinação, impossibilita o autocontrole. Tira o charme da personalidade de uma pessoa. Destrói a possibilidade de pensar precisamente, dispersa o esforço de concentração, domina a persistência, transforma a força de vontade em nada, destrói a ambição, encobre a memória e convida ao fracasso em todas as formas concebíveis. Tudo isso a despeito da verdade óbvia de que vivemos em um mundo de superabundância de tudo que o coração possa desejar. Com nada se colocando entre nós e nossos desejos, exceto a falta de um propósito definido. Os sintomas mais comuns do medo da pobreza são os seguintes: falta de ambição, inabilidade de pensar por si mesmo, uso das dúvidas como desculpas para fracassos, comportamentos autodestrutivos em forma de gastos em excesso e falta de moderação, crítica habitual dos outros e cautela em excesso que leva à inação. Temendo a pobreza, falhamos na busca de oportunidades de negócios ou de seguir os nossos sonhos de qualquer outro modo; tornamo-nos tão consumidos por nossa sabida falta de recursos financeiros que nosso ressentimento engole nossa originalidade, responsabilidade e persistência; desperdiçamos tempo obcecados com nossas contas bancárias, em vez de desenvolvermos planos para construir riqueza; em nossa inatividade. Fazemos careta para aqueles que tiveram sucesso depois de terem dominado esse medo, correndo riscos calculados, e desenvolvemos uma personalidade negativa caracterizada por avareza e amargura, ou alternativamente, indiferença e falta de moderação. Podemos ver o efeito desastroso do medo na resposta do público durante a quebra de Wall Street em 1929. Uma resposta que intensificou a crise econômica até que ela se tornasse uma depressão. Hill explica: As pessoas da América começaram a pensar na pobreza logo após a quebra de Wall Street em 1929. Devagar, mas com certeza, aquele pensamento em massa foi cristalizado num equivalente físico que ficou conhecido como depressão. Isso tinha que acontecer. Está em conformidade com as leis da natureza. Por que a lei natural determinou que o medo da pobreza, difundido, seria materializado como uma depressão econômica? Pela mesma razão que a autossugestão, ou que a repetição de pensamentos emocionais para programar o subconsciente, é tão poderosa. Todo pensamento tem a tendência de se vestir como uma forma física equivalente. O medo da pobreza nunca poderá se traduzir em ganho financeiro. Somente em dificuldades e limitações econômicas. Medo de críticas. Olhe em volta para as publicações de todas as redes sociais, que parecem ter passado por uma espécie de curadoria, e para o uso da internet como uma câmera de eco, e você verá como o medo de críticas se tornou um lugar comum no mundo de hoje. Eu atribui às origens disso a tendência humana de justificar suas ações ofensivas contra os outros, atacando seus caracteres. Em outras palavras, construir a nós mesmos pela destruição dos outros. Esse medo é responsável pela tendência de agradar as pessoas, pela compulsão de ficar bem com os outros e pela aceitação sem crítica de doutrinas e narrativas dominantes. Nós nos sabotamos sem nos preocuparmos de que nosso risco encontre retorno negativo ou risadas, principalmente dos nossos entes queridos. Esse medo se enraiza ainda mais profundamente nos indivíduos cujos pais foram extremamente críticos deles quando eram crianças, fazendo com que desenvolvessem complexo de inferioridade. Pais e outros mentores devem perceber que as críticas só cultivam medo e ressentimento, enquanto um retorno amável e construtivo possibilita um desejo genuíno de aperfeiçoamento pessoal que é baseado na compreensão do valor do indivíduo. Quando esse medo se torna mais desenvolvido, ele diminui a criatividade, destrói a habilidade de pensar por si mesmo e enfraquece a iniciativa do indivíduo. Os sintomas incluem autoconsciência, normalmente manifestada em dificuldade social, e vergonha, indecisão, particularmente em formar e expressar uma posição firme em assuntos importantes. Senso de inferioridade mascarado por elevada atenção à aparência pessoal, extravagância com a intenção de ficar bem com os outros, falta de iniciativa, manifestando-se como procrastinação, e falta de ambição, resultando de uma preocupação de que qualquer movimento ousado trará críticas. Medo da saúde fraca: esse medo, assim como o medo da velhice e o medo da morte, está sempre presente em certo nível. Na medida em que os seres humanos não gostam de encarar a própria mortalidade e desenvolvem neuroses, quando focam demais nisso, porque nosso subconsciente trabalha na materialização dos impulsos dos nossos pensamentos, especialmente daqueles que estão emocionados. O medo de doença quase sempre produz um sintoma físico da doença temida. Os outros efeitos incluem os seguintes: vícios em modismos de saúde, hipocondria, sistema imunológico. Enfraquecido, causado pela mente, trabalhando para criar condições favoráveis para a doença, autoindulgência ou uso de uma doença percebida ou esperada como desculpa para o fracasso, ou para falta de ambição e de moderação, resultante de uma tentativa de usar álcool e outros narcóticos como meios para combater os sintomas desagradáveis de uma doença, em vez de combater as causas da doença. Como temos visto, o medo da saúde fraca. Alcança proporções épicas durante tempos de pandemia, fazendo com que as pessoas vão em bando para lojas e esvaziarem as prateleiras de papel higiênico, desinfetantes de mãos e máscaras faciais. Essa compra de pânico é uma resposta evolutiva com a intenção de induzir um senso de controle de sobrevivência do indivíduo. Aliás, pânico é, por sua própria definição, o medo que se transformou de construtivo em destrutivo, de controlado a frenético. O pânico de pandemias acontece em grande parte, graças à mídia, que vê na disseminação das doenças uma oportunidade para gerar receita ao alimentar o medo das pessoas. Quem reconheceu isso durante o surto da gripe espanhola em 1918? Durante a pandemia de gripe, que estourou durante a Guerra Mundial, o prefeito da cidade de Nova York tomou medidas drásticas para controlar o dano que as pessoas estavam causando a si mesmas devido ao medo inerente à saúde ruim. Ele convocou jornalistas e disse-lhes: Senhores, sinto ser necessário pedir a vocês que não publiquem manchetes assustadoras em relação à epidemia de gripe. A menos que vocês cooperem comigo, teremos uma situação que não poderemos controlar. Os jornais pararam de publicar histórias sobre a gripe e, dentro de um mês, a epidemia diminuiu com sucesso. Alimentando o público com histórias de terror, atrás de histórias de terror. A mídia reduz as faculdades de discernimento dos espectadores até que eles se tornem totalmente dependentes e viciados nas notícias, numa corrida por dose de adrenalina e por justificativa para seu estado de indolência. Essas mensagens causam um curto-circuito no cérebro, porque quando enfrentando profundas incertezas, o cérebro se protege implementando as influências disponíveis. Ele se recupera. E apoia nas informações mais acessíveis, que são as mensagens recorrentes que vemos nas manchetes. Por causa disso, as pessoas fazem bem ao limitar a quantidade de notícias que consomem durante os tempos de pandemia, para que não deixem o medo de doenças afetar a sua saúde mental e sua habilidade de seguir com suas atividades diárias, incluindo as ações que devem manter para alcançar o seu objetivo principal. Medo de perder o amor: Quando nos apaixonamos, esse amor costuma ser acompanhado do medo de perdermos aquela pessoa, seja pela morte, seja para outra pessoa. De várias formas, esse medo pode ser o mais debilitante, já que pode alterar completamente a nossa percepção da realidade, mudando assim como compreendemos as informações sensoriais, impactando a nossa saúde mental. Os sintomas mais comuns incluem ciúmes ou suspeitas constantes e imerecidas, procura de falhas, Atenção supercrítica direcionada a todos, não só ao seu parceiro romântico. Extravagância, usada para comprar o amor, e adultério, ou traição do parceiro, pelo medo de que ele ou ela será infiel primeiro. Aqueles que acabam sendo presas desse medo, quase sempre acabam fazendo com que ele realmente ocorra, porque ele envenena o relacionamento, afastando o ente querido deles. Medo de perder a liberdade. Os seres humanos valorizam tanto a sua independência que qualquer ameaça à sua liberdade provoca uma dramática resposta de brigar ou fugir. Temendo que nossos direitos individuais sejam violados, criamos discórdia entre nós mesmos e com outros que tenham opiniões políticas diferentes da nossa. Tratamos qualquer opinião discordante como se fossem ataques pessoais ao nosso próprio ser. Falhamos. Em aproveitar as chances nos negócios e em nossas vidas, por causar a preocupação de perder a nossa independência econômica. Evitamos os assuntos de deficiência ou velhice por medo de pensar em uma vida sem uma completa independência física. Esse medo infecta nosso relacionamento profissional com nossos superiores, porque permite que o ressentimento nos machuque quando nos sentimos como se não tivéssemos voz. Por fim, esse medo nos faz internalizar as suspeitas de que qualquer pessoa de fora tenta nos controlar de alguma forma. E fazendo isso, damos o controle a elas. Construindo muros em torno de nós mesmos, perdemos oportunidades que poderiam vir por meio de colaboração, compromisso e enfrentamento de riscos calculados. Sintomas comuns desse medo incluem preconceitos, dogmatismo ou visões estreitas criadas para a nossa visão do mundo, a acumulação, paranoia, comportamento controlador, observar rotinas rígidas para tomar controle da vida dos outros, apatia ou deixar de desenvolver qualquer plano definitivo por medo de suas consequências econômicas, e isolamento social, resultante da falta de desejo ou da inabilidade de colaborar com os outros. Medo da velhice esse medo normalmente costuma ficar mais forte conforme ficamos mais velhos. Ele deriva de uma associação da pobreza com a velhice e a preocupação com o que está por vir após a morte. Ele também revela uma suspeita de que os outros possam estar querendo uma herança, preocupação com a possível falta de saúde e qualidade de vida, medo de diminuição da atração e de atividades sexuais, e preocupação de perder a liberdade econômica e física. Suas manifestações mais evidentes podem ser vistas numa crise de meia-idade ou num surgimento repentino de imaturidade durante a meia-idade, que resulta do medo de ter perdido os seus melhores anos em um complexo de inferioridade ou em pensar que se tem menos valor do que os outros por causa da idade, e na tendência de se acomodar porque o indivíduo sente que está muito tarde para agir para os seus sonhos. Esse medo é magnetizado. Por uma nostalgia debilitante, que pode fazer com que a pessoa foque muito no passado, negligenciando o futuro. Quanto tempo desperdiçamos desejando que pudéssemos reviver a nossa juventude, em vez de trabalhar ativamente para criar um futuro gratificante. Nunca é muito tarde para viver a sua melhor vida. Medo da morte. O medo da morte normalmente vem não do medo de morrer, mas de um medo do que a vida após a morte ou a falta dela dependendo de suas crenças, pode significar. Visões do fogo do inferno ou do nada fazem com que o ser humano reprima o pensamento acerca da morte. Aqueles que se transformam em presas desse medo sofrem por possíveis ameaças à sua sobrevivência, ao ponto de terem medo de viver e de acamparem desperdiçando de suas vidas. Os sintomas comuns incluem inação ou indecisões resultantes de um foco na morte, a acumulação ou um medo da pobreza, e de deixar as suas famílias sem recursos, que se manifesta em forma de acumulação obsessiva de bens materiais, e fanatismo religioso, ou se deixar levar por doutrinas de religiões extremistas para se sentir melhor para a morte. Hill afirma que o medo da morte, se canalizado corretamente, pode ser bastante produtivo. Se o indivíduo conseguir aceitar a morte como uma realidade, o pensamento pode deixar a sua mente. Para que ele possa focar em servir aos outros e atingir o seu objetivo principal definido. Para Hill, a morte não é algo a se temer, pois é só mais uma ocorrência do que ele mencionou como transmutação, ou transferência de energia de um objeto animado ou não para outro. Seguindo as leis da natureza, a morte não é passar para o nada, já que a energia não pode ser criada nem destruída. Mas é simplesmente uma transição para outro estado. Essas sete forças intangíveis, que existem somente na nossa mente, causam mais estrago para a humanidade do que qualquer inimigo real. Mas está totalmente no controle do indivíduo ajustar sua mente, removendo esses medos, ou alternativamente, usá-los para direcioná-lo ao sucesso e aceitar somente os impulsos construtivos do pensamento. A infecção secundária da preocupatite. Quando a pandemia da medoensa se espalha, o resultado é uma condição secundária conhecida como preocupatite. Ela ocorre quando o medo está tão entranhado no subconsciente de uma pessoa que desestabiliza sua mente, fazendo com que ela se sinta desamparada e incapaz de tomar decisões. Ela destrói a autoconfiança e reduz a habilidade do indivíduo de agir por seus sonhos. Como Hill explica em Quem Pensa Enriquece, a preocupação. Produz quatro resultados negativos. Primeiro, espalha o medo para outros. Segundo, paralisa as faculdades criativas e críticas. Terceiro, enraiza o medo no subconsciente da pessoa, o qual trabalha para produzir o seu equivalente físico. E quarto, cria uma personalidade negativa e desagradável. Mas já que trouxemos para as nossas vidas o assunto de dominar os nossos pensamentos. A preocupação tem a tendência de transformar nossos medos em realidade. Com isso em mente e com um desejo de viver no presente, sem as amarras dos fantasmas do medo, vamos explorar a seguir a cura para essas doenças terríveis. Reivindique sua coragem. Complete o questionário de autoanálise disponível no apêndice, no final deste audiobook baseado no resultado. O quanto você é suscetível às influências negativas dos outros? Como você ajustará o seu comportamento diário para melhor se proteger dessas influências? Como erguerá os muros em volta do seu subconsciente para garantir que os impulsos dos pensamentos negativos possam ser identificados e filtrados por sua mente consciente antes que reenhaizem na sua estrutura mental? Capítulo 4: Entrando na correnteza do poder. Conte ao mundo o que você pretende fazer, mas primeiro mostre. Como exploramos no capítulo anterior, o medo nos faz prisioneiros das nossas emoções. As influências do ambiente à nossa volta trabalham para aumentar essas ligações ao exacerbar nossos medos até que se tornem pânico e histeria. Quando ficamos presos nesse estado de medo, somos inofensivos, mas falta a vontade, a criatividade e a coragem. Para tirarmos proveito das oportunidades para o sucesso, o medo nos deixa desamparados, apáticos, complacentes e, o pior, fonte de contaminação que espalham o medo e a preocupação para os outros. Mas o mundo não precisa de pessoas que submergem no barulho da sociedade e o usam como desculpa para manter o status quo. Ele precisa de pioneiros que enxerguem os desafios como oportunidade para criar algo novo e para prestar serviços para os outros por meio da inovação. Como Ralph Waldo Emerson afirma, não aprendeu a lição da vida aquele que não supera um medo a cada dia. Está na hora de retomar o controle da sua vida, entrar na correnteza do poder e de usar as incríveis faculdades mentais da criatividade para alcançar. Mais do que inibir o seu sucesso. Do hábito para a atitude mental. Apesar de os sete medos básicos e as oito maldades poderem ferir e se espalhar no nosso subconsciente sem serem notados, existe uma cura relativamente simples. De acordo com Hill, o único antídoto conhecido para esses germes é o hábito de decidir rapidamente e com firmeza. Porque o medo age para nos paralisar num estado de inação. A única cura para ele é criar um impulso numa direção construtiva, o que requer determinação. Como Hill explica, o medo, o pior de todos os inimigos, pode ser efetivamente curado por meio da repetição forçada de atos de coragem. Similar à terapia de exposição, esse tratamento quebra o poder emocional do medo ao confrontá-lo em estágios, com a intenção de demonstrar de forma inofensiva a sua fonte. Em outras palavras, se você consistentemente decidir agir apesar do medo, esse medo perderá força, enquanto é substituído pelo conhecimento de sua irracionalidade e pela satisfação de ter progredido na jornada para o sucesso. A maioria das pessoas são serviçais, não os mestres das suas emoções, porque nunca estabeleceram hábitos sistemáticos definitivos de controlá-las. Reconheça que o medo e a suscetibilidade a influências negativas são estados emocionais que geraram um conjunto de hábitos destrutivos e, enquanto tal, estão completamente sob o nosso controle. Por isso, devemos resolver criar novos e melhores hábitos mentais. Como Hill explica, todo homem é uma coleção de hábitos. Alguns são de sua própria criação, enquanto que outros são involuntários. Eles são criados por seus medos, dúvidas. Preocupações, ansiedades, ganância, superstições, inveja e ódio. Podemos controlar e direcionar os nossos hábitos de pensar, cortando a ligação entre a emoção e o pensamento, e por sua vez, a ação. A autodisciplina é crucial aqui. Isso requer ficar consciente dos sentimentos, incluindo quais mensagens internas e externas estão contribuindo para eles. Neutralizar os impulsos dos pensamentos emocionalizados antes que eles penetrem no subconsciente e agir na direção oposta àquela que o medo tenta direcioná-lo. Por exemplo, quando sentir medo de fazer uma ligação de venda, você deve fazer o seguinte processo: nomear e aceitar o sentimento e o medo do qual ele deriva, o medo de crítica. Respirar fundo e soltar as emoções enquanto expira. <coughs> Substituir o impulso do pensamento destrutivo por um construtivo na forma de uma afirmação. Essa oportunidade, produto, vai adicionar um valor significante para a vida dessa pessoa. E então agir, apesar do medo, pegue o telefone e faça ligação. Dependendo de qual medo é mais prevalente no seu estado mental, você pode alimentar o seu plano de ação adequadamente. Se, por exemplo, você luta com medo da pobreza, pode decidir se contentar e ser grato pelos recursos financeiros que possui atualmente, independentemente de quais sejam tais fontes. Pode controlar seus gastos e economizar de forma que lhe dê tranquilidade, caso passe por um período de escassez financeira. Aqueles que lutam com o medo de críticas podem ser curados ao decidir não se importar com o que as pessoas pensam, dizem ou fazem, definindo o seu valor próprio. Podem decidir repelir as palavras e atitudes negativas dos outros e agir sem levá-las em consideração. O medo da saúde fraca pode ser curado ao se comprometer a cuidar do corpo e da mente, por meio de alimentação adequada, exercícios e cuidados pessoais, assim como decidir buscar e confiar em profissionais médicos e experientes quando enfrentar algum sintoma em comum. Para aqueles atormentados pelo medo de perder o amor, a decisão de viver uma vida plena e significativa com ou sem um parceiro romântico pode livrar dessas amarras. Aprender a achar prazer em amizades e no relacionamento que tem consigo mesmo. Bem como confiar na força da sua relação romântica, não só o libertará desse tormento mental, como também aprofundará a ligação que você tem com seu parceiro. O medo da perda da liberdade pode ser tratado pela decisão de aceitar quaisquer desafios que surjam e exercer controle do estado mental e determinação com os quais os encara todos os dias. Quando se tem a vida sob controle, é muito mais fácil resistir às influências externas sem ser exageradamente desconfiado quanto às intenções dos outros. O medo da velhice pode ser curado ao decidir se aceitar o processo de envelhecimento e aproveitar os benefícios que vêm com ele, incluindo as oportunidades para o saber, o tempo livre e para a construção de um legado. E, finalmente, o medo da morte pode ser curado ao resolver aceitar a mortalidade e viver intensamente o presente, encarando cada dia como sendo uma chance de aproveitar os frutos do amor, do serviço e do progresso. Para aqueles cujos medos se tornaram um estado de preocupação geral, a melhor cura é decidir de uma vez por todas que nada vale o preço da preocupação. Afinal de contas, existe algo pior que a inquietação perpétua e a insatisfação que a preocupação traz. De fato, as experiências de medo e preocupação, em sua maioria, são piores que o que de fato tememos. O lado certo do rio. Há hábitos nos impulsionam em uma direção específica por causa do princípio natural que Hill chama de força cósmica do hábito. É a força que sustenta o funcionamento da autossugestão, que é o processo de alimentar seus pensamentos subconscientes, seja de forma voluntária ou involuntária, de modo a agir para que eles se materializem. Pensamentos que estão magnetizados pela emoção são os mais prontamente recebidos e atuantes sobre o subconsciente. Esta é a razão pela qual o medo pode ser tão destrutivo. Ele magnetiza os impulsos dos pensamentos negativos e instrui o subconsciente a manifestá-los na realidade. Com o tempo, esses pensamentos se tornam fixos, como estados mentais, os quais adiante cimentam os hábitos de pensamento que, para começar, alteram a nossa perspectiva. Por exemplo. O medo da pobreza pode ficar fixo como a atitude mental de pobreza por meio de repetidos pensamentos de perda financeira. Uma atitude mental que não pode trabalhar de forma construtiva para desenvolver uma riqueza financeira, mas que, pelo contrário, direciona o subconsciente e a inteligência infinita para criar planos que preencherão as expectativas negativas da pessoa. Para explicar o incrível poder desse princípio, para acelerar o nosso crescimento ou fracasso, Hill usa a metáfora do grande rio da vida. Assim como esse grande rio, a força cósmica do hábito, tem uma potencialidade tanto positiva quanto negativa dois córregos que correm em direções opostas. Existe uma grande corrente invisível de poder, que pode ser comparada a um rio, exceto pelo fato de que um lado segue numa direção. Carregando todos aqueles que entram naquele lado da corrente, para frente e para cima em direção à riqueza. E o outro lado corre na direção oposta, carregando todos os que são desafortunados de entrar nela, e não são capazes de livrar-se dela, para baixo, para a miséria e a pobreza. Usar os princípios descritos acima para filtrar os nossos impulsos de pensamentos negativos e substituí-los por construtivos magnetizando-os por meio de emoções positivas, tais como fé e amor, e colocá-la no lado do rio que traz sucesso, seja lá como você o defina, como o rio detalha. Você pode ordenar os seus hábitos de pensamentos diários, e eles o levarão a qualquer meta desejada dentro do seu alcance. Ou pode permitir as circunstâncias incontroláveis da vida fazerem seus hábitos de pensamento por você. E eles o carregarão irresistivelmente para o lado do fracasso do rio da vida. Você pode manter a mente treinada para aquilo que deseja da vida e obter apenas isso. Ou pode alimentar o pensamento daquilo que não deseja, e ele inevitavelmente trará apenas isso para você. Seus hábitos de pensamento evoluem do alimento que sua mente anseia. Está completamente dentro do seu poder conquistar os fantasmas do medo. Proteger você mesmo da influência negativa dos outros e criar hábitos de pensamento que o municiem para o grande sucesso e para uma profunda e duradoura realização. Ligue a força total da sua vontade e tome o controle completo da própria mente. É a sua mente, foi dada a você como um serviçal para realizar os seus desejos. E ninguém pode entrar nela ou influenciá-la, nem mesmo um pouco, sem seu consentimento e cooperação. Reivindique sua coragem. Contive conhecimento sobre seus hábitos de pensamento, anotando-os durante uma semana. Quais são construtivos e quais são destrutivos? Para cada impulso de pensamento destrutivo, identifique qual grande medo ou emoção negativa o está magnetizando e use o guia mencionado para decidir agir construtivamente em oposição ao sentimento. Implemente seus novos hábitos de pensamento e de comportamento e grave o seu progresso, noticiando em especial qualquer mudança na sua atitude mental em geral e as novas oportunidades que você conseguiu identificar. Fé. A fé permite ao indivíduo se aproximar a uma distância de comunicar-se com a inteligência infinita, ou Deus, se você preferir esse nome. O medo o segura pelo braço e faz essa comunicação ser impossível. A fé cria um Abraham Lincoln, o medo desenvolve um Al Capone. A fé desenvolve um grande líder. O medo cria um seguidor submisso. A fé faz homens honestos nos negócios. O medo faz homens desonestos e dissimulados. A fé faz o indivíduo procurar e encontrar o que de melhor existe nos homens. O medo revela somente as suas falhas e deficiências. A fé, inequivocamente, se identifica olhando-se nos olhos de alguém, pela expressão de seu rosto, pelo tom de sua voz e forma como essa pessoa anda. O medo se identifica por meio das mesmas formas. A fé atrai somente aquilo que é de ajuda e construtivo. O medo só atrai aquilo que é destrutivo. O correto trabalha por meio da fé. O errado trabalha por meio do medo. Qualquer coisa que cause medo em alguém deve ser bem examinada. Tanto a fé quanto o medo têm a tendência de se transformar em realidades físicas pelo meio mais prático e natural disponível. A fé constrói. O medo destrói. A ordem nunca se inverte. A fé e o medo nunca confraternizam. Ambos não podem ocupar a mente ao mesmo tempo. Um ou outro deve e sempre irá dominar. A fé pode erguer um indivíduo a grandes alturas de conquista em qualquer ocupação. O medo pode e vai fazer a conquista ser impossível em qualquer ocupação. O medo guia para o maior pânico que o mundo jamais viu. A fé o conduzirá para fora novamente. A fé é uma alquimia da natureza com a qual ela mistura e combina o espiritual com as forças física e mental. O medo se mistura tanto com a força espiritual quanto a água se mistura com o óleo. A fé é o privilégio de todo homem. Quando exercida, ela remove a maioria das limitações iniciais e todas as limitações imaginadas com as quais o homem se conecta na própria mente questionário de autoanálise. O quão suscetível você é a influências negativas? Este questionário é um trecho retirado do original da edição não publicada de Quem Pensa Enriquece de Napoleon Hill. 1. Um, você reclama frequentemente de se sentir mal? Em caso afirmativo, qual é a causa? Você critica outras pessoas diante de uma pequena provocação? Você comete erros frequentemente no trabalho? Em caso afirmativo, por quê? Você é sarcástico ou ofensivo ao conversar? Você deliberadamente evita associar-se com qualquer pessoa? Em caso afirmativo, por quê? Você sofre frequentemente com indigestão? Em caso afirmativo, qual é a causa? Para você, a vida parece fútil e o futuro sem esperança? Em caso afirmativo, por quê? Você gosta do seu trabalho? Em caso negativo, por quê? Você costuma sentir pena de si mesmo? Em caso afirmativo, por quê? Sente inveja daqueles que se destacam mais que você? Aqui você dedica mais o seu tempo pensando no sucesso ou no fracasso? Você está ganhando ou perdendo autoconfiança conforme está envelhecendo? Você aprende algo valioso com os erros cometidos? Você está permitindo que algum parente ou conhecido a aborreça? Em caso afirmativo, por quê? Você algumas vezes está nas nuvens e em outros momentos nas profundezas do desânimo? Quem tem a maior influência inspiradora sobre você? Qual é a causa? Você tolera influências desencorajadoras ou negativas que pode evitar? Você não se importa com sua aparência? Em caso afirmativo, desde quando e por quê? Você já aprendeu como afogar os seus problemas, estando ocupado demais para ser perturbado por eles? Você se consideraria um covarde fraco se permitisse que os outros pensassem para você? Você negligencia sua limpeza interior até que a autotoxicação o deixe estressado e irritável? Quando as perturbações evitáveis o aborrecem e por que você as tolera? Você recorre a bebidas, drogas ou ao cigarro para acalmar os seus nervos? Em caso afirmativo, por quê? Em vez disso, não tenta se controlar. Alguém reclama insistentemente de você? Em caso afirmativo, por qual razão? Você tem um propósito maior definido? Em caso afirmativo, qual é e que plano você tem para alcançá-lo? Você sofre de algum dos sete medos básicos? Em caso afirmativo, de quais? Você tem um método com o qual pode se proteger da influência negativa dos outros? Você deliberadamente faz uso da autossugestão para tornar a sua mente positiva? O que você valoriza mais, suas posses materiais ou seu privilégio de controlar os próprios pensamentos? Você é facilmente influenciado pelos outros, contra o seu próprio julgamento? O dia de hoje adicionou algo de valor para o seu estoque de conhecimento ou estado mental? Você enfrenta circunstâncias que o fazem infeliz de frente ou evita essa responsabilidade? Você analisa todos os erros e fracassos e tenta se beneficiar deles, ou age como se isso não fosse seu dever? Você pode nomear três das suas fraquezas mais prejudiciais? O que está fazendo para corrigi-las? Você encoraja outras pessoas a dividirem suas preocupações com você por empatia? Você escolhe das suas experiências diárias as lições ou influências que ajudam no seu desenvolvimento pessoal? Normalmente, sua presença tem uma influência negativa em outras pessoas? Quais hábitos das outras pessoas mais o irritam? Você tem opiniões próprias ou permite ser influenciado por outras pessoas? Você aprendeu como criar um estado mental com o qual possa se proteger contra influências desencorajadoras? Seu trabalho o inspira com fé e esperança. Você sabe que tem forças espirituais com poder suficiente para lhe permitir manter a mente livre de todas as formas de medo? Sua religião o ajuda a manter a mente positiva? Você sente que é seu dever ouvir as preocupações das outras pessoas? Se sim, por quê? Se acredita que pássaros da mesma plumagem voam juntos, o que aprendeu sobre si mesmo ao estudar as amizades que você atrai? Qual ligação, caso exista, você enxerga nas pessoas com as quais se relaciona mais aproximadamente e os dissabores que você pode experimentar? Seria possível alguma pessoa que você considera ser amiga ser, na verdade, sua pior inimiga por causa de uma influência negativa em sua mente? Por qual regra você julga quem lhe é benéfico e quem lhe é prejudicial? Seus companheiros mais íntimos são mentalmente superiores ou inferiores a você? Quanto tempo das suas 24 horas você dedica a. ao trabalho, b. a dormir, d. a adquirir conhecimento útil e e ao puro desperdício? Quem entre seus conhecidos mais o encoraja, mais o adverte? Mais o desencoraja e mais o ajuda de outras formas. Qual é a sua maior preocupação? Por que você a tolera? Quando os outros lhe oferecem conselhos gratuitos, não solicitados, você os aceita sem questionar ou analisa seus motivos? O que, acima de tudo, você mais deseja? Você tem a intenção de obtê-lo? Está disposto a subordinar todos os outros desejos por esse? Quanto tempo diariamente você dedica para alcançá-lo? Você muda de ideia frequentemente. Em caso afirmativo, por quê? Você normalmente finaliza tudo o que começa? Você se impressiona facilmente com os negócios ou títulos profissionais, nível de educação ou riqueza dos outros? Você é facilmente influenciado pelo que as outras pessoas pensam ou falam para você? Você cultiva as pessoas por causa do seu status social ou financeiro? Quem você acredita ser a maior pessoa viva? No que essa pessoa é superior a você? Quanto tempo você dedicou a estudar e responder essas perguntas? No mínimo, é necessário um dia para analisar e responder a lista completa. Eu vou deixar todas essas questões aqui na descrição desse vídeo para você poder consultar com mais calma. Se você respondeu sinceramente a todas as perguntas, sabe mais de si mesmo do que a maioria das pessoas. Estude as questões cuidadosamente. Volte a elas uma vez por semana, durante vários meses, e se surpreenda com a quantidade adicional de conhecimento de grande valor que terá ganhado para si mesmo por meio do método simples de responder ao questionário de forma sincera. Se não tem certeza com relação a algumas perguntas, procure aconselhamento daqueles que o conhecem bem. Especialmente daqueles que não têm motivo para bajulá-lo. E você se verá pelos olhos deles. A experiência será surpreendente. Você tem um controle absoluto sobre apenas uma coisa. E essa coisa são seus pensamentos. Esse é o mais significante e inspirador de todos os fatos conhecidos pelo homem. Ele reflete a natureza divina do homem. A prerrogativa divina é o único meio pelo qual você pode controlar o próprio destino se falhar em controlar a própria mente, pode ter certeza de que não controlará mais nada. Eu espero que você tenha apreciado os ensinamentos aqui contidos e se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu te convido a se inscrever e ativar as notificações para ficar sempre por dentro de tudo o que acontece aqui. Te encontro no próximo vídeo. Até lá.